Travesti! Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. O tema do vídeo de hoje, eu vou fazer uma make de uma vampirinha sexy, uma vampirinha do amor, uma vampirinha que quer curtir a noite, entendeu? Então é isso, gente. Eu quero fazer uma make de vampira, mas eu queria fazer uma make vampira assim, tipo... Não tão puxado pro Halloween, e sim mais puxado pra beauty, pra aesthetic. Porque eu queria ir, mas eu não queria ir feia. Tipo, não ir feia, mas não queria ir, tipo, de fantasia, tipo, muito montada, muito fantasiada. Porque assim, eu tenho duas festas de Halloween pra ir no mês de outubro. Porque no mês de outubro, tudo que as pessoas fazem, querem colocar Halloween, né? Ai, Halloween, festa fantasia. Então assim, a gente é obrigada a ir com os bafos. Então, é o seguinte. Vou aqui burlar as leis da vida e vou de fantasia sim, mas vou muito bonita. Não que você vá feia, né, se você for de fantasia. Tipo, depende da fantasia que você for. Também vai a bonita. Aquele de Fred Krueger. Foda daí, né? Bom, então sem muita enrolação, já inscreve aí no meu canal, já tira o sininho. Eu tô me falando que nem um idiota hoje. Bom, então sem muita enrolação, vamos lá pro vídeo. Já se inscreve aí no meu canal, dá um like, ativa o sininho pra receber todas as notificações. E deixa um comentário aí embaixo do que você quer se fantasiar nesse Halloween. E se você quer se fantasiar dos vampiros, né? Então, come on, vamos lá. Eu vou colocar as minhas lentes agora, que elas são mais claras, que elas são, tipo, brancas. E eu já volto. Bom, salve, salve! Voltei aqui com esse babado no meu olho e vamos lá. Gente, a primeira coisa que eu vou fazer é... Nossa, tá babado no meu olho isso aqui mesmo, hein? Gente, a primeira coisa que eu vou fazer é passar um hidratante. Isso daqui, ele é de corpo. Hidratante de corpo não pode passar no rosto, mas eu... Vou... Nossa, derrubei tudo. Parabéns, barbito. Ai, essa lente tá me incomodando muito. Que inferno. Sempre é só uma, né? Mas tudo bem que tem um olho capengado, né? A gata tem que ter um olho torto, né? Se você não é meio torta, você não é você. Vou passar esse creme de corpo na minha cara, porque assim... Vamos pensar que, tipo assim, se você já não tem nada, isso daqui já vai ser muito, entendeu? Mas sério, eu sei que não pode, mas eu gosto muito de passar esse creme, porque ele seca na pele, sabe? Não é aquele creme da Nivea que fica aquele negócio, assim, oleoso o dia inteiro. Eu particularmente prefiro, porque aí depois que eu passo o primer não se mistura com esse creme, entendeu? Porque ele já tá seco. Aí o primer dá aquele efeito mais bonito de pele realmente esticada, de ter cobrido os poros, porque eu uso primer... siliconado, como eu disse pra vocês. Então assim, o primer siliconado, ele tem a função de sumir com as linhas de expressões. Gente, segundo passo, eu vou fazer minha sobrancelha. Eu faço a minha sobrancelha em todos os vídeos desse canal. Então assim, não vou gravar isso. Qualquer vídeo que você for aí, você acha. Porque assim, o foco vai ser na make em si, tá bom? Já volto. Sobrancelha é um bagulho que falam assim, ai, sobrancelha nunca fica igual, porque a sobrancelha tem que ser prima e não gêmea. Nossa, tá prima mesmo, né? Prima, assim, de segundo grau, que nem tem sangue. Sabe aquelas primas de consideração que nem é prima? Tem um sobrenome só, porque, né, curiosidade da vida. E aí você fala, ai, prima, prima de terceiro igual. Bom, meninas, agora que eu fiz isso na minha sobrancelha, não sei se elas estão muito parecidas, até que... Não tão mesmo. Prender o meu cabelo pra gente facilitar nossos trampos. E eu vou passar todo esse corretivo que eu passei para corrigir a minha sobrancelha. Vou passar ele na minha pálpebra. E aí eu já vou vir direto com a base, porque assim, sem tempo, irmão. Como o conceito é uma coisa mais vampira, vampira tem a pele mais branca. Eu tenho aqui duas bases que são mais claras que o meu tom de pele, mas eu não tenho certeza qual é a mais clara, entendeu? Eu acho que é essa da Tracta. Então, eu vou passar essa base da Tracta na minha... cara. E eu não vou descer pro pescoço, eu acho. Eu acho que eu vou passar só na cara, assim, que eu vou ficar bem caricata. Ó, coloquei aqui, dá pra ver que ela é mais clara. É porque essa base, assim, ela é complexa. O nível da burrice do dia de hoje é... Não passei primer na minha cara. Não passei primer na minha cara, só joguei a base aqui. Ai, gente, eu falo que pra me maquiar, eu preciso, assim, seguir passos. Eu preciso escrever, assim, primeiro tal coisa. Pior que eu botei o primer em cima da mesa. Ainda é só pra usar e eu não usei. Burra, sim, 100%. Pior que, assim, nossa, como eu tô bonita. Pior que, assim, eu podia ter usado qualquer outra base, mano. Eu vim usar logo essa da Tracta. Porque essa da Tracta aqui, gente, ela é, tipo, nossa, massa corridíssima, né? E aí, nossa, por que eu fui inventar de usar isso aqui sem primer? Não, Bárbara, tudo bem, você esqueceu, fez até uma burrice mesmo. Vou até passar esse soro umedecido aqui, pra me ajudar a espalhar na minha testa. Aí, ó, a gente vai dar uma descidinha no pescoço, mas uma descidinha, assim, bem suave, sabe? Só pra mostrar que
Que a gente não realmente não pega sol na cara, porque a gente é vampiras. Mas no corpo a gente pega um pouquinho, porque no corpo a gente passa sundown. Agora eu vou selar a minha pele e eu vou ir para os olhos. Então a pele eu vou selar com pó normal, um talco, mas eu vou secar com talco branco, né, gente? Se você, assim, você vai daqui com pó banana e estiver usando uma base mais clara, vai ficar ruim porque vai manchar, tá bom? Então, assim, vou pegar o pó e eu já volto. Essa base oxida pra caramba, né? Já oxidou muito. Olha aqui, tá quase da cor da minha pele normal. Vocês viram que oxidou, né? Poxa, Tracta, vamos estar melhorando aí nas bases, né? Essa esponjinha debaixo do olho olhando pra cima pra não acumular produto. Vamos lá, eu vou passar na minha testa. Nossa, caiu um monte de pó também, né? Passar na minha testa. Eu sempre passo aqui, ó, pra delimitar o meu contorno, entendeu? Eu ainda não vou selar debaixo do olho, porque eu creio que eu vou passar sombra embaixo do meu olho e aí eu quero que pigmente bem. Então, seguinte, vamos já pro olho. O olho eu vou passar de novo esse corretivo que eu usei para corrigir minha sobrancelha. O que eu vou fazer? Pega o corretivo e eu vou passar na minha pálpebra. Embaixo da sobrancelha, assim, que é pra pigmentar mesmo a sombra. Agora eu vou pegar uma sombra preta com meu pincelzinho e eu vou depositar. Sim, gente, tipo, tem um vídeo no meu canal que eu ensino a fazer um olho preto que eu ensino a usar lápis, mas eu tô sem lápis aqui, aquele meu lápis acabou e que eu tô aqui é muito ruim. Então, assim, eu vou direto no na sombra preta. Vou depositar essa sombra toda na minha pálpebra móvel aqui, ó. Tá bom? E aí, ó, eu não selei embaixo por quê? Porque aí eu vou pegar meu pincel e vou ir passando embaixo do olho também. Muito cuidado, que eu tô de lente. Não quero, ai, me cegar, hein? Que legal. Gente, foi essa make. Um beijo, espero que tenham gostado. Agora, pega um pincel de esfumar, um pincel de côncavo, e eu vou dar uma esfumada tudo nisso. E aí eu tô pensando em adicionar um vermelho, só pra dar um. Né? Um negócio. Vou pegar esse glitterzinho aqui dessa paleta de Rubirose. Olha como já ficou. Dá pra esfumar mais, gente? Dá pra esfumar mais. Mas é que, assim, o preto é o erro. Então, assim, você pode ficar muito tempo aqui esfumando. Ignorem esse barulho no fundo, por favor. Não é culpa minha, né? As pessoas que não me respeitam mesmo na minha casa. E, assim, você pode ficar esfumando isso daqui, ó. Que, assim, dá pra esfumar mais. Dá pra ficar mais bonito. Entendeu? Limpa o pincelzinho, tá? Vou pegar esse, eu vou pegar no dedão mesmo, que eu vou passar só na parte pra dar um charme. Ó. Tá vendo que deu uma malemolência? Que deu, assim, um glitter. Olha, gente, aí o olho ficou assim, ó. Vocês gostaram? Gente, assim, preto é um negócio que quanto mais você esfuma, mais melhora. Ou piora, que tem a possibilidade também de piorar. Então, é o seguinte. Vou limpar que caiu um excesso aqui. Limpa com pó, gente, pelo amor de Deus. Calma aí, vou ensinar. Pega o pó, vou dar uma limpada aí, ó. Não deu certo. Aí deu uma manchada, mas assim, foda-se esse inferno, porque vai ter outra pele ainda. Agora eu vou pegar meu delineador e eu vou fazer assim, umas rachaduras. Se liga. Bom, gente, assim ficou meu olho. Vocês gostaram? Agora o que que eu vou fazer? Feito isso, ficou uma coisa assim bem caricata, né? Eu falei que eu ia fazer uma makezinha básica. Acho que eu desci um pouco do nível. Bom, gente, olha, agora tá vendo que ficou assim, o que eu vou fazer? Eu vou colar meus cílios e eu vou fazer o contorno, mas o contorno daqui eu vou fazer com vocês já, porque o outro olho eu vou fazer sozinha em off, porque assim, é complicadinho fazer esse olho. Tô infeta, né? Vou pegar a minha paletinha dos contornos e eu vou pegar o mais escuro. Mas antes disso, eu vou selar aonde eu vou fazer o contorno. Vou dar uma selada por cima daqui também, onde eu fiz isso. Que, né, não tava selado. Ó, selei. Vamos lá pro nosso contorno. Vou pegar o mais escuro que tem aqui. Se, nossa, se fosse um preto seria ótimo, mas eu não tenho alguma coisa preta tão grande. Bem marcado, né? Que eu sou drag queen. Bom,
Bom, gente, fiz o contorno aqui. Eu não vou passar iluminador, porque eu quero dar, tipo, um efeito de morta, sabe? De pele morta, sem brilho, sem visto. Então, tipo, vai ser isso, mas eu vou colar uns cílios. Vou fazer esse outro olho, então eu já volto. Vou voltar com os cílios, né? Que eu acho que já vou colar os dois ao mesmo tempo. Arrotei. Bom, já volto. Um minuto, calma aí. Cadê? Agora sim eu vou fazer que nem o Lucas Lucas, ó. Que eu da outra vez eu não fiz, ó. Salve a louca. Gente, fiz o negócio. Olha só. Olha esse olho, look. Design. Eu não sei se colou. Acho que não. Ai. Fiz a make. Já fiz o contorno daqui também. Deixa eu tirar esse pó da minha cara. Porque agora eu vou passar um batonzão e eu vou colar as minhas presas. Gente, as minhas presas eu peguei unhas postiças e eu vou tentar colar elas com super bonder. Eu não sei se. Ah lá, já perdi a presa quase. Eu não sei se eu vou conseguir colar com super bonder, né? Que eu não tenho certeza, mas enfim. E na boca eu vou passar um batonzão vermelho. E ainda tem um plus, porque eu tenho um sangue falso aqui que eu vou colocar escorrendinho da minha boca. Então, ó, passar o batom. Deixa eu só procurar o meu espelho, que eu não sei onde eu enfiei o meu espelho. Eu não sou uma pessoa acostumada a passar batom. Eu nunca fiz a minha boca. Na verdade, já passei batom algumas vezes. Mas eu não tenho a manha. Então, tipo, eu sou muito ruim pra passar batom porque eu não sei. E aí eu sempre faço uma boca torta ou enfim. Então, ó, muita hora nessa calma. Vamos lá pro batom. E é isso. Bom, gostei assim, vou ficar assim. Linda. Ó, e tia. Nossa, a própria It a Coisa. A próxima make que eu vou fazer é a It a Coisa, ó. É. Oi, Jeffrey. Bom, pra quem não sabe fazer uma boca, eu militei nessa boca. Ó, o bocão de It a Coisa. Uau. Tava muito mais fora do tom, né, gente? Olha como, tipo, essa base oxidou pra caramba na minha pele, né? Bafo. Bom, agora eu vou colar as presas. Mas eu não vou colar na frente do espelho, na frente da câmera, não, que eu acho que eu vou precisar de um pouquinho mais de tempo, né? Que eu vou colar. E, gente, assim, vou cometer a loucura de colar com super bonder. Então, assim, já volto. Gente, impossível, assim. Gente, colei com super bonder. Calma, deixa eu ver se eu consigo. Ah, tá. Gente, colei com super bonder, ó. Yes, fucking ho. Colei com o Super Bonder. Agora eu vou pegar o sangue. Esse sangue ele é comestível. Eu vou passar bem no cantinho da minha boca, como se eu tivesse acabado de chupar um homem do modo vampiresco, sabe? Você acha que acabou? Não, amor, ainda não acabou, porque eu ainda tenho uma peruca pra colocar. Então, assim, vou colocar a minha peruca e eu já volto para o look final. Eu deveria ter feito isso daqui depois de colocar a peruca. Quero só ver a merda que vai dar. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa seu like, seu compartilhamento, se inscreve aqui no meu canal. Deixa seu like, porque foi muito trabalhoso fazer isso. Eu não tenho costume de fazer esse tipo de make. Eu nunca fiz, na verdade. É a minha primeira. Acredite se quiser, porque ficou bom, sim. Ficou bom pela primeira make, sim, eu tenho certeza. Então é isso. Me segue aqui no meu Instagram, que tá aparecendo aqui na tela. Minhas redes sociais estão aí na descrição. Me segue lá, por favor. E comenta se você gostou e se você vai fazer. Gente, eu achei muito simples fazer, então eu acho que vocês vão conseguir reproduzir super aí em casa. Esse negócio aqui, nem meu é. Do meu amigo, pedi emprestado mesmo e foda-se. Bom, é isso. Um beijo.